Pô, Lulu Santos é sacanagem, velho. Salve, salve, galera. Vamos que vamos? Caralho, 59,99%. 7 anos depois, estamos aqui chegando nos 60. Faltam palavras. Nunca tive mais de 60% de WR, galera. Salve, Railson. Pô, 70 não dá pra chegar, não. 70, esquece. É, galera, será a live que isso aqui vai ficar azul? Será que isso aqui vai ficar azul? Parece que o universo tá conspirando, galera. Porque, ó, eu abri o jogo, olha o que apareceu. Aniversário do mouse. Aniversário do mouse. Ai, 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 tô até tenso. Tô até tenso, tô nervoso. Tô nervoso. O áudio tá baixo? Tá não, tá certinho. Opa, agora eu fiz besteira. Calma aí. Agora eu fiz besteira. Aí, fiz besteira no microfone. Vou ajeitar. Agora deve estar tá bom, né? É, galera. Que isso, hein? Que isso, hein? Virar fundo, vamos abrir os containers aqui. Ah, tem tudo para abrir. A pessoa ganhar um tanque agora? Do nada? 100 mil créditos. Ah, melhor que nada, né? Cara, tem que ganhar umas 10, 8, 10 seguidas pra subir 001. Não vi, não vi o evento do VK ainda. Não conheço, Cauã. Vamos lá. Consumíveis. Padrão. Provisões. Provisões eu tô fazendo diferente, tá? Chocolatão, em vez de botar chocolatinho em potência, estou usando 2 de potência para tentar ficar um pouquinho mais rápido. Munição padrão. Equipamento pilão. Poderia usar calibrada, mas cara, o DPM já é muito baixo. Mira do cão melhorada. Estabilizador vertical. Blindagem. É, isso aqui. Não, vou botar isso daqui. Acelerador de motor. Vou botar reutilização do consumível. Nunca ganhei tanque nesse container. Ah, posso falhar o nome, Cauã. Bom. É, galera. Solta um amém aí no chat pra gente chegar a esses 60%. Bora. O jogo começou, aperta start. Tá com eco não, né, galera? Vamos lá. Ih, eu tô com impulso de ouro. Vou ligar. Também. Bora. Nossa, cagada. Ganhar MX30B. Vamos lá, IS-7, T-57, M-103. Zero preocupação. Minha única preocupação ali é o Rory, mesmo sendo Tier 9, e o 183. Lógica do mouse é você ir tomar o tiro pelo teu time, né? Se meu time ficar na minha frente, eu não tenho muito o que fazer. Não pula na C, não pula na C, não pula na C. É, eles pularam na C. Ó, tô angulado aqui, vamos ver se eles vão spotar alguém. Então a gente rusha isso daí. Puxei. Cara, os dois aqui estão agressivaços, velho. Que isso? Vou angular a torre caso seja spotado.
briga vai ser na B agora. O que eu tinha que fazer? Ah, e esse set de camper. Começamos bem, começamos bem. Vou fazer o seguinte, eu vou cair aqui na B, ó. Os caras vão fazer o flank. Eu vou ficar distraindo aqui para o nosso IS-7 de camper fazer o trabalho dele. Ou então eu vou capturar B, né? Ó, mas eles devem spotar um 8-3 ali no arbusto, em algum lugar. Bizarro, galera. Isso aqui é uma partida diferenciada. Ó, o auxílio aí começando. Ó, cheguei. Cheguei na fé. Vai fazer o quê? T-62? Vai atirar em mim? Boa sorte. Vai lá, acerta aí. Boa. Ai, ai, ai. Um T-62 atirando no mouse angulado. Vai lá, tenta de novo. Tenta de novo, meu brother. Duvido. Pronto. Vamos continuar avançando. Ó, a rapaziada tá spotada. Geraldo Siqueira. Geraldo Siqueira. É, você está no fogo cruzado, meu amigo. Ah, WT. Começou bem. Boa, Geraldo. Mais um bounce. A gente tem double cap, né? A gente tem as duas bases. Olha o MC3. Boa. 1.085 de auxílio, hein? Bora, mais um bounce. Olha o Foch rushando. E 57 rushando também. Vem. Vou tomar track também. 575. Mais um bounce. 1.700 de auxílio. Ó, tá fluindo bem essa partida, hein? Mouse é tudo sobre angulação, velho. Sobre angular. É OP. Vai, penetra aí. Mais um bounce. Vai, mais uma. Pode dar mais uma. Eu deixo. MC3, vem. Pode vir. Bounce. Toma uma. Adeus. Cadê um 8-3, cara, que não foi spotado até agora? Acho que eu vou tomar uma hash nas costas. Vamos avançar, então? Pochinho. Ih, morreu geral. Acabou. Achei, tu tá muito ousado, né, meu bom? Ih, atirei errado. Sai, torre. Ih, um 8-3 lá. Acabou. Acabou. Nossa, não perdi um de HP. Pouco crédito, hein? Pouco crédito, hein? 145. 0, 0, 0, 0, 0. 340. Meu Deus, olha esse time inimigo. Ai, velho. Ô, Railson, mas tem que entender quem é a linha de frente também, cara. Tu não pode sair sendo a linha de frente pra qualquer coisa. Tem que ter o suporte. Saber onde tá teu suporte. E tem que saber contra quem você tá jogando. Não adianta eu fazer a linha de frente contra uma Jagona, um Rory. Por isso que eu queria saber onde tava um 8-3. Salve, Amos. Esse é um mapa ruim pro mouse. Supremacia. Eu vou pra B. Ai, ai. Eu me ferrei nesse mapa aqui, abertaço. O mouse é bom em mapa de corredor, essas coisas assim. Já levei a HE de KB2, mas já levei a HE de todo mundo, até da minha mãe. 45 mil batalhas. Tomei um morhack de 183 esses dias, galera. Eu de 183 tomei um morhack. Ih, tem um mouse do outro time, ó. Opa, você sabe angular como eu? Sabe. Já temos um bounce. Já temos o um segundo bounce. É um grill isso, hein? Foi um grill isso. Tá vendo? Já tô ferrado aqui. Se spotarem ali, eu não consigo spotar. Daqui a pouco a gente toma o flank. E não dá pra forçar porque tem um mouse ali. Vamos lá, tentar forçar aqui. Ah, um grilo lá. Ah, não vou poder forçar. O Gula? Hoje não. Ô, caraca! Ô, Rory lá, tá vendo? Isso aí me transforma em papel, velho. Ah, vai me falar que isso é bounce? Vai me falar que isso é bounce?
Porém, eu viro papel. Ah, 183, você morreu por um grilli, velho. Ah, velho, aí tá de brincadeira. Tá de brincadeira. Como é que um 183 morre pra um grilli, velho? Dizem que Void é bom ainda. Ah, e tá o grilli ali já, ó. Ah, acabou a partida já. Mapa bem bosta esse. Pro mouse. Vou tomar uma do grilli agora. Aí. Faz o quê? Tentar ajudar o Essen aqui. 412. É sacanagem também, né? Boa. Podia dar um hack. Ah. Boa. Tem que focar nesse animal aqui do Rorio. Rorio, pro Rorio eu sou papel, velho. Aí. Ainda pega fogo. Como não? Será que 60% vem hoje? Hoje? Essa partida não tive ajuda do time. Ah, esse cara aqui, sem clã, sem camuflagem, expectativa zero. Tá morto. Não durou um segundo a expectativa. Esse daí, errando uma hash no grill. Não sei o que ele tá fazendo agora. Olha o grill, tá vendo que o grill não é nem um símbolo de inteligência também, né? Joga pelotão. Não, tá de boas. Fala, Cleberson. Nossa. Pronto, resolvido o idiota aí do chat. Menos um pra aprender comigo. Bom, e eu, se eu não me engano, quanto que eu dei? Nossa, já voltou pra 98. É, acho que não vem não. Tem linha japonesa? Tem linha japonesa. Quanto que eu botei? Ah, dei bounce de 4.400. Não tem como fazer. Ai, ai. Bora. Bom, é um mapa melhorzinho. Não, quando você configura para não exibir a camuflagem, você só esconde na tua própria partida. Não, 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 Emil, pelo amor de Deus. Bom, sou eu e a Sen contra todo o resto aqui, né? Aqui, ó, o bagulho é não tomar tiro nessa passagem aqui, ó. O Essen, pelo jeito, sabe das coisas, que ele tá angulando a mesma coisa, da mesma forma que eu que tô passando. Boa, 34 de dano. E quebrou o canhão ainda. Não tem ninguém, tô passando. Ah, esses lags do jogo são chatos demais, velho. Acertou. Ah, tem um Yo na minha lateral, velho.
acabou já. Ou não, vamos ver. Duzentos e 14, tá de brincadeira. Ah, tem um E5 ali fazendo o quê, velho? Não atira a HE. Ah, ele não atirou a HE. É, demorei pra morrer, pelo menos. Enquanto isso... Não, o pior não... Não é ter os leves na sua frente, né? O pior é os meus pesados fazendo flank. Dá até pra entender eles dois ali, o Sheridan, o T-92. O time todo tá ali, né? Junto. Pode ser uma estratégia, mas, cara... Vem me flanquear, velho. O pior é que a gente ainda deve ganhar isso, cara. Olha só. Nosso Sheridan acho que sabe jogar. Banir o quê, velho? WN8. Eu sou mongol, eu olho pro WN8. Não ajudo ninguém e tô escondido atrás de um teclado achando que sou machão. Ganhamos. Sobrevivi o suficiente, galera. Valeu, Fernandão. Tamo junto, Gabriel. Muito obrigado, meu querido. Pronto. Vamos lá. Opa, acho que eu completei umas missões aqui. Sim, completei. Certificado de compra de tanque. Não quero isso não. Bora. Ah, quando o time fica todo junto assim, é perigoso, cara, porque você tem que matar os tanques muito rápido. E o time inimigo, ele acabou encontrando um Maus e um Essen, que sabiam jogar. E aí, a gente demorou pra caramba pra morrer. Nessa altura, o nosso time pelo menos ganhou o flank, né? Não, não... Galera, não gasto dinheiro no jogo. A grande intenção desse canal é mostrar que vocês podem ser bons sem gastar dinheiro no jogo. Então tudo que vocês estão vendo aí, basicamente, comprei só 3 tanques com dinheiro real. Em 7 anos de jogo. O que é flank? Flank é você chegar por trás dos seus inimigos. Deixa o cara falar, é um otário mesmo. Como se eu fosse me ofender com isso, né? Meu Deus, tô jogando. Nossa, tô ofendido. Ele tá chateado porque ele fica me chamando pra pelotão o tempo todo e eu ignoro ele. Acontece. Vou nem mirar. Não deu certo, não. Tá, esse também não é um mapa bom pro mouse. Eu, na verdade, era pra ir pra C. Só que eu já tava... Só que o jogo já faz de sacanagem, né? Já nasci aqui na B, perto da A. Opa! Será? Dá. Ai, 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 esse canhão. Oi! Nossa. Já perdemos um. O mapa aqui é uma bosta também, velho. Não. Galera, vamos ter que forçar aqui desse lado. Oi, ô. Caraca, já vamos perder o outro lado inteiro lá. Bora, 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 bora. Passa por cima, velho. Vai. Galera. Mata o Yoda. Caraca, velho. 1 minuto e meio já morreu o time todo. Ah, 183. Ah, nesse ângulo eu não consigo dar bounce, não. Meu Deus, olha o meu time.
Passa um bolão de que minuto eu vou morrer, hein? Passa, show. Passa. Passa no 8-3. Atira! Atirou. Ah, ele tá olhando de cima da minha placa, não tem como. Nunca joguei no Android. Simplesmente fantástico. Tem, Rick, tem como sim. Às vezes abrindo o container tem chance de vir. A do 183 eu não precisei pagar. Só que às vezes é uma promoção bizarra, né? Como você recomenda jogar de E75? Cara, assiste o guia do E100, é parecido. Eu tô procurando teu nick aqui. Nightcrawler, né? Só que tu não sabe escrever Night, né? Tu sabe que Night é HT, né? Não TH. Lamentável. Eu não sei teu nick. Senão eu dava uma procurada aqui. Ou seja, tu não importa, né? Enfim. Mais uma derrota. Não, galera, eu não vou pelotão, não adianta chamar. 49, 59, 98. Não, não jogo torneio, não. Até porque o torneio tem que ser mobile, né? Os torneios mais importantes. Não, precisa não, cara. Deixa o cara aí. Às vezes o cara não tem atenção suficiente na vida dele, ele consegue achar um lugar pra ele se achar importante. Mas só vai ser como é a vida dele, né? Vai falhar mais uma vez. Sim, vídeo de mapa é mais pra frente. Nossa, nebuloso! Meu Deus. Machão. Nick de machão. Vamos lá, prestando atenção aqui no jogo. Sabe que a jogabilidade padrão é pra ser da forma que eu quiser, desmonetizando. Sabe que a jogabilidade padrão aqui é pra ser. O mouse é um tanque de cidade, né? Em geral. Ou eu vou rushar C. Ó, o Malchin tá vindo comigo. O 2008 tá vindo sozinho. Eu vou rushar C. Vamos fazer isso. Aí. Ele não vai dar certo aí, não. Ah, você vai estar cercadaço. Eu vou ficar aqui. Aqui vai ser meu ponto. Agora já tirou. Ai. Nossa. Eu tô mais impressionado de ter acertado esse tiro. ST não vai me penetrar aqui, não. Nem o TVP. Caraca! 450 com HE é sacanagem, velho. Ô, Tyson. Esse maluco aí, cara, ele fica me chamando pra pelotão. Aí eu fiquei ignorando ele. Aí agora ele tá revoltadinho. Alguém tem que dar um absorvente para ele. Deve ser Cruzeirense. Tô zoando, galera. Cruzeirense, por mais que esteja com um time ruim, a gente sabe que os caras são gente boa. Então ele deve ser. Ah, só retardado mesmo. Será que penetra? Não. Bom, esse 140 nas minhas costas não é legal. Vamos angular pro E75. Angulado. Nossa. Super Conqueror vai vir pra cima de mim. 140, vem. Ah, eu golei demais pra S75. Vai onde? Vai onde? Quer me fazer side hug, né? Não, vai não, bicho. Vai não, relaxa. Fica tranquilo que tu não vai. Fica de boa. Fica tranquilo. Galera, o mouse não é um tanque pra fazer dano. Porque o DPM dele é baixo, né? É um tanque de sobrevivência.
Coitado, velho. Deu pena. É, e aí? Sobrou um E75 que eu não tenho como chegar lá, né? Não, não, não. Eu tava zoando sobre o Cruzeiro. Último general alemão. Acompanha as lives, cara, que você vai entender um pouco como eu jogo. Vai conseguindo aumentar suas vitórias. Voltamos para 99. Tamo junto, Rick. Muito obrigado. A grande intenção é ajudar mesmo a comunidade brasileira a melhorar mesmo. Eu acompanho muitos gringos, né, cara? E existe muito racista, infelizmente. E os caras, às vezes, olham que é brasileiro e já esperam pior, né? Não sei se vocês já viram na partida, a gente já xingando o brasileiro assim mesmo antes da partida começar. Então, dessa vez, a gente vai ser o brasileiro que vai mandar no jogo, né? Fala, Ítalo! Salve! FV215B é boa? Cara, é o meu tanque favorito, mas. Mas. Ele. Não é fácil de jogar, tá? Vamos lá! Ó, tem brasileiro no time aqui, ó. Se vê. Prestando atenção na partida. AMX, Frost, Super Conqueror. AMX vai jogar de forma bem ofensiva? Ah, ele não era pra pular ali, não. Ah, ele resolveu mudar de ideia. Ó, isso aqui foi o Frost que deu no Emil. Eu vou descer aqui. Super Conqueror desceu. Ele vai ser punido. Ah, tô tomando a lateral. Ah, tá, isso é bounce. Ah, galera. Como que se irrita? Seiscentos e dezoito, agora sim. Pause. Vamos lá, torre, boa. Olá. Pressiona, pressiona, super com. Penetrou, cachorro. Eu acho que eu engolei demais, né? Pra quem não sabe. Ah, era pra ser HE. Ah, não, aí não. Passa na lateral. Cachorro. Ah, você tem um reload longo agora, vai chorar. Foca mais no mouse. Galera, olha só. Se vocês estiverem tentando mouse, não foquem no mouse. Por quê? Porque ele tem vida e blindagem, velho. Vai demorar pra morrer. E aí, ó, olha lá. Livrinho pra fazer dano, T22. DPM do caramba, livrinho pra fazer dano. Livrinho. Aí. Morreu. Tá vendo? Não foca no mouse, velho. E eu tô vivo. Não foca no mouse. Lição do dia. Não foquem no mouse. Ignorem o mouse. Deixem o mouse por último. O T22 tá sabendo o que ele tá fazendo. Andou bem. Agora. Agora ferrou que eu não tenho como perseguir um Sheridan, né? A gente poderia sim pegar o primeiro lugar do Ace Clan Challenge, mas teria que ter muita dedicação, cara, e não vale a pena. No vídeo, aí ó, falei, BR. Quase. O negócio do mouse é não ser focado, né? Quer dizer, é ser focado. Eu quero que foquem em mim. Só que não adianta eu ser focado e não saber angular, entendeu? Fala, Major. Caraca, 74 assistindo. Tamo junto, galera. É, a gente ficou em quinto, galera. Ficamos em quinto. É assim, a gente não tinha o nível de dedicação dos primeiros colocados. Tô na linha do E100. Vale. Pega tudo, cara. Pega tudo, é de graça. Eu ficava pensando assim, ah, esse tanque eu não vou pegar não. Ah, esse tanque aqui eu não vou pegar não. Agora chega aqui nesse momento, vou ter tudo.
Tem tanto X3, tanto X5 que eu não tenho mais o que pegar. Vamos lá. Prestar atenção na partida, cara. Eu tô olhando muito pro chat. Eu tô ansioso com esse 60%. Esse mapa não é legal. Tinha que ir pro meio. Só que meu time tá todo nesse canto aqui. Olha, A. Capturando a A. Ah, tem o projeto ali embaixo. Vamos ver quem tá aqui na C. Ah, na hora que eu atirei apareceu. Não era o poste, não. Tem mais alguém com ele. Vem, poste. Vem em mim. Você não tem blindagem pra mim, bebê. Ah, nem eu pra ele, pelo jeito. Nossa, onde ele acertou, velho? Bom, pelo menos o meu time tá ganhando, né? Ah, falei que tinha gente com ele. Putz, cara. Vamos lá, vamos incomodar aqui o Porsche, então. Ah. Que isso, cara? Dois tiros, duas vezes o piloto morto. Ah, tem gente nas costas. Angula. Ih, eu não liguei a adrenalina, tô desligadão. Pô, o cara passou na hora que eu virei de cor. Ai! Que tapa. Não, a chance de penetrar não é 100%, depende da blindagem. Mas se tu atirar onde tu já penetrou, tu vai acertar os mesmos módulos do tanque. É, aquele poste provavelmente estava de calibrada. Mas aquela história, foi suficiente para ganhar. Ganhamos já. Passo. Nossa, 1-3. Ah, levou a hash, coitado. É o mesmo T22 da partida anterior. É o mesmo T22 da partida anterior. Boa, Lucas. Isso aí, meu garoto. Pô, galera, depois. No 79, hein? Tamo evoluindo. Depois, se vocês olhem. Porra, 1.200 de dano, tá de sacanagem. 59,99. Vamos que vamos. Depois vocês olhem o meu perfil pelo Blitz Stars. E vão ver que se classificar por data, vai ter tanque de 2014, 2015. Pelo amor de Deus, era horroroso. Hoje em dia é outro papo. A linha do Rory é difícil? Cara, é dificinha. Ai, não é um mapazinho legal também pro mouse, ainda tô começando. Split. Let's go, Castle. Aqui não é um mapa bom de mouse, porque ele é aberto, né? Então sou obrigado a pegar essa posição aqui. Vou simplesmente travar essa linha aqui. Eu gosto de jogar rushando de mouse. Aqui não é o caso. Aí. Pô, o Leopard tá aqui. Ninguém cruzou, eu vou voltar para aquela posição ali de cima. Manter esses médios espotados.
Coitado. Ah, ele cruzou na hora que eu saí, velho. Sacanagem. Aí ferrou. O cara pegando aquela posição ali, ferrou. Vou usar essa pedra aqui pra cobrir o lower plate. Mas eu acho que daquele ângulo ali o S100 tem tiro em mim. Que isso, dano máximo. 575. Olha o auxílio que eu tô fazendo. Vem, S7. Caixa. 41 de dano, boa. Vamos segurar, ó. Enquanto os caras ficarem focados aqui em mim, tá bom. Preciso saber onde tá o 183 deles. Mouse move. Ué, você quer que eu faça o quê? Vamos movimentar então, galera. Bora. Não, não vou não. Vou não. Ele é 5, ainda tá ali. Eu não sei onde tá o 183. Vamos lá assim, ó. Olha o leopardo. Vem, garoto. Vem, garoto. Bora, galera. Mata esse 268 aí. Não tenho tiro nele, não. Agora tem. Ai, tomei. Vem na lower. Angula, pô. É 5. Boa. Quase dano nenhum. Mas a gente tá segurando aqui, ó. Dois pesados. Bora, médio. Vocês estão demorando muito. Ah, eu é 100 lá. 2 mil de auxílio. Bounce. Se eu acerto esse também, eu viro lenda, né? Tá, 183 tá lá, ó. Vamos penetrar. Vou penetrar, não. Vamos pressionar aqui, então. Esse S7. Eu continuo no fogo cruzado. Boa. Agora a gente pode pressionar o S5. 2.200 de auxílio. Vamos que vamos. Galera, não vou aceitar pelotão. A intenção é mostrar a efetividade do tanque sem estar de pelotão. Senão vai falar que eu tinha ajuda de bom jogador e tal. Continuar atropelando o cara porque eu posso. Não, o VK 72 não é pra. Não é pra side scrapping, esquece. Só que vocês estejam falando do VK 90. Aí, ó, o VK90 aí. Esse VK é um pesadelo, cara. Esse aí é o VK do side scrapping. Ele é feito pra side scrapping. Eu entendi o que ele quis dizer. Ele não tá falando da torre. Ele tá falando da parte de cima, né? Do tanque. Coitado, galera. Coitado. Ó, atirador sangue. Voltou a aparecer nas lives, né? Bicho, não sai das minhas lives. Opa, canhota aqui. A gente tem o VK lá, mas se o VK não souber fazer side scrapping. FV vai virar pa paçoca ali. Angulei. Nossa, nunca mais vai acertar. Na esteira, sempre quebre os módulos, galera, se possível. Ó, já forcei aquele S7 a usar um kit de reparo. Ah, ele tem visão, velho. Cinto não tem. É, atirando HE. Burro. Ó,
A gente tá sendo flanqueado, esse é um problema. O que esse Batchat tava aqui fazendo na frente, velho? Tá de olho nesse A4 aqui que vai aparecer. Ah, ele parou na hora! Putz, velho! Esse mapa aqui, perdemos o flank. Aí. Dá pra salvar, dá pra salvar. Aí ferrou. Ele é FV, ele vai atrapalhar muito, velho. Impossível. Esse cara vai querer colar na minha lateral. Boa, galera. Isso aí. Ganhamos. Ah. Vem, VK. Vamos. 999 ainda. Nervoso, galera. Tô nervoso. Não é um mapa muito bom pro mal de novo. Boa ideia, YM. Boa ideia. Vamos lá. Aqui, galera, eu falo pra não ir cidade, mas de mouse eu não tenho o que fazer, velho. Eu sou um prédio. Eu sou um prédio. Eu sou obrigado a ir cidade. Senão eu tomo tiro de qualquer canto do mapa. Agora, o Shiften, ele tá, tem que estar tá lá na bandeirinha. WZ, lá na bandeirinha. Eu vou tentar passar. É, aí, já tem alguém lá na bandeirinha. Deve ser o Vickers Light. Ah, já foi spotado, é o Vickers, com certeza. Olha lá, falei? Aí o que que eu vou fazer? Eu vou passar aqui angulando. Pra não tomar salve do 183. Mas nessa altura eu acho que eu não tô spotado mais não. Passei. Angular aqui de novo. Olha lá. Ai. Mira desse tanque é muito ruim, galera. Olha o atirador lá. Tá vendo, galera? Por que que isso não se faz side scrapping de S7? Só quero saber onde está o 183. Não recua, não recua, Shiften, não recua. Vai lá pegar o S8, isso aí. Ah, o MC3 está FK, coitado. FK não, tá? Estoque. Estoque sem camuflagem. Eu tenho um IS-7 aqui e um M103 estoque. Quem vocês acham que eu vou focar? Nele, né? Óbvio. Ah, bounce não, velho. Eu posso ficar parado pra esse M103 que ele não vai fazer dano. É, mas na minha costas não vai chegar não. Sai fora. Vai pra lá. Vai pra lá. Ah, tá de brincadeira. Pronto, vamos voltar a empurrar. Bora. Não quero tomar salve do 183. Ah, tá ali.
de boas. Não, o canhão do mouse não é bom, galera. Não é bom. Ah, pra quem não sabe, o ES7 tem cúpula. Não contava com a minha astúcia. ES7 tem cúpula sim, galera. Quem disse que não, tá mentindo. Pode dar tirão em mim, 83, eu deixo. Ah, ele deu lá. Nossa! Que isso? Não sabia da cúpula. Tá fazendo stream snipe, né? Esse shift tá falando, velho. Cinco 259. Primeira classe. Jogou muito. Jogou muito. Tem que dar um salve pra ele. Veio comigo pra cidade e jogou muito. R$ 59,99. Vamos ver se o mouse sobe para 61 aqui também, né? Bora. R$ 81 assistindo, galera. Tamo junto. Ó. É uma pazinha ok. Mas temos um problema. O time dos caras são dois T62, dois E5, um. Ah, tem blindagem lá em Huldown. Salve. Tem blindagem em Huldown lá, velho. Aí é complicado. Foi mal, galera. Eu vou ter que vir pra cá. Não queria, mas eu vou ter que vir pra cá. Eu não vou encarar um E5 de Huldown. Não vou encarar dois E5 de Huldown. Essa é a percepção que vocês têm que ter. O mouse não é um tanque para holdown. Pode fazer holdown, mas não é o ideal. Não tem mobilidade suficiente para isso. Para poder ficar se movimentando, nem precisão. Ele é um tanque para partir para cima em terreno liso. Ó, igual eu vou fazer com esse E5 aqui. Ah, tem um E5 T57. Ai, tem um 8-3 atrás dele, eu não vi. Eu não posso chegar pra frente, porque senão os caras vão ter tiro na minha lateral. Tá angulando aqui. S5 já ficou tímido. Ai, ele acertou, velho. Meu amigo. Ai, esses 1-8-3, cara. Tá vendo? Ele tem penetração pra me furar com facilidade. Ai, cagão, cara. Não vou botar mais a cara aqui, não. Ih, caraca, aí não. Ih, não. Não. Nossa, ele penetrou. Morri. Nossa. Que isso, cara? Já morreu mais dois tanques no meu time. Bug, papai, seria legal se você olhasse ali pra trás, né? Isso, meu garoto. Isso aí, pra trás. Acabou rápido essa. Vai cinco só pegou na bochecha. Só que esses caras estão tentando ganhar mesmo, velho. Acho também foi muito desbalanceada essa, velho. 2E5, 2T62 num mapa como esse. 4.005. Ah, se bem que a gente tinha um shift e um E5 também, né?
acho que não vai ser live de 60% não, será? Já foi maior dano. Aquela história, eu fui à linha de frente, mas não tinha o suporte, né? Bom, mapa ruim. Vamos pra C. Sempre vou pra C, galera. Da C depois a gente vem pra B. Só que é só. Ah, não. Ninguém do meu time tá indo C. Ferrou. Over the Sherry, claro. Nosso Sherry dá contra um 121B. Bom, eles têm penetração pra caramba lá, cara. É 4, Jagona, 4.005. O próprio VK também, se tiver de calibrada. Muita pretensão achar que ia penetrar esse, né? Bounce. Briga na cidade, né? Bora. Eu só imploro uma coisa nessa partida, que meu time ganhe o flank. Ah, não vai ganhar não. O 4.005 tá lá. E o E4 tá no meio. Ah, a gente vai ter que pressionar isso aqui. Ah, mas tá triste isso aqui. Muito triste isso aqui. Nossa, o Yota tá aqui. PK tá aqui, meu Deus. Ah, o E4 tá aqui. Vem, PK. Isso, meu garoto. Vamos pressionar esse lado aqui, porque a gente perdeu o flank. Mais um bounce. VK não sabe muito das coisas não, hein? Galera, não recua pro mouse não, velho. Pô, ele virou de frente na hora. HE. E o canhão de três tiros, olha só. Aí vai ficar doendo, velho. Bora, galera. Eu contra dois aqui. Cadê vocês? Aê. É isso. Bora, rapaziada. Vem. Ih, o mouse voltou. Ah, essas HS estão machucando. Ah, tem gente nas costas. É o 4005. Ih, matei! Nem vi! Pegou fogo. Ah! O Yoda dele está correndo. Tá difícil, hein? O Yo deles acho que correu. Ah, não, tá aqui. Agora ele tá correndo. Ele tá indo lá pra C. Pega a base A, velho. Quem é que tá atrás de mim? Vou ver cá.
Ah, parede no B. Bora pegar essa base. Se quiser ganhar isso, tem que capturar A. Isso, VK. Boa. Mantenha a posição. Não posso ir de costas. Felixmente. Mantenha a posição. Fica aí. Embora não. Se a gente pegar A, vai ganhar. Ah, 121 tá vindo pegar A. Ah, ele me espotou. Não tem tiro em mim. Ah, VK, pelo amor de Deus, velho. Pelo amor de Deus, VK. Tem que proteger essas duas bases. Eu contra dois. Ah, aí não, ferrou. Nossa. Vou total, esquece. E pro cara eu ainda fiquei de camper, olha só, hein? Só você ficar parado, velho. Primeira classe, otário. É só ele ficar parado, cara. Não, o dono do canal de replays é o Vitão. Capacidade, galera. O time inimigo fez exatamente aquilo que eles precisavam fazer para ganhar. Me flanquear. Um de um lado, outro de outro, fogo cruzado, aí mouse não adianta nada. Mano, o que você tá fazendo aqui, velho? Desanima. Anima. O que que o BetChat tá fazendo aqui embaixo, cara? Vou tirar logo esse mouse do jogo. Ó, tua vida tá boa, hein, BetChat? Jogou muito. Mataram ainda? Pelo amor de Deus. Susto, achei que era eu que tinha morrido, velho. Que susto. Pior foi todo mundo dando bounce no 8-3. Fiquem dentro da cidade. Não apareçam do lado de fora. É simples, simples. Não saia da cidade. Ai, esse jogo, velho.
Desistiu lá, desistiu de me penetrar. Corre, bebê. Corre, bebê. Corre, bebê. Vou te pegar aqui. Pode não, bebê. Vem, vem cá me flanquear, vem. Nossa, toma mais uma aí do grilho. É, nunca vai pra cidade, mas de maus, filho, em supremacia, existe exceção, galera. Sempre existe uma exceção. Por que o time inimigo perdeu? Porque ele saiu e entrou na cidade. Simples. E porque eu também tô aqui, né? Dentro da cidade, segurando. Se meu time começasse a sair do jeito que eles estão saindo ali, ia acabar mais rápido. Pro time inimigo, né? Chegamos? Não, né? Não tá subindo, velho. Caraca. Macho até debaixo de outro macho. Exatamente. Tô quase, hein, Barban? Chegando a 60, hein? Ó, galera, eu tô vendo que tem uma rapaziada que tá usando minha live pra cair na minha partida, hein? Né, atirador? Tô te vendo, hein, velho? Tá em todas as partidas. Não me forcem a botar um delay, né? Ai, essa droga de 183, velho. Nem foca em mim, ó. O cravago vai ficar preso ali. Olha só, olha a fome. Não mataram? Não mataram! Pelo amor de Deus, velho! Cara com 20 de vida! Nem ferrando que eu boto a cara aí. Pronto, bora, agora eu posso botar. Vai, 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 vai! Ih, tem um WT ali ainda. Bora, galera, vai! Vou matar um 8-3. Mal xintar FK, vamos pro Roria. Escondido. Tem a vida pra farmar aqui, hein? Ai, errei. Não, você vai cair na minha partida, joga direito, velho. Não, não fica esquizumbando, não. Venhão. Venhão, venhão.
Não, não, ainda tô com 59,99. Por incrível que parível. Não vou no bar, vou ficar de boa. É, não, mapa legal de novo. Sheridan, 121, Shiften. FV215B. Vou ter que passar angulando aqui, ó. Vamos angular a torre já. Vamos virar agora o chassi. Não foi espotado. Foi sim! Droga! Ah, mas pelo menos eu tô com 2050, 150 de vida ainda. Esse é mais um daqueles mapas abertos, né, velho? Se assim vai sair rushando igual louco? Vai. Ah, ele virou na hora. Ai, meu tiro também não foi onde eu mirei. Oh, deu um lagzinho aqui, hein? Foi pra 400 o ping. É, vamos pressionar esse S100 aí que ele tá isolado pelo jeito. Senão o S5 aqui já tinha. Aí, parou na hora. Já tinha espotado alguém. Isso, foca no mouse. Isso. Boa. Nossa, olha a FV onde tava. Aí, galera, vocês não queriam um guia de FV? Tá aí, ó. Não façam isso. Esse acerta, né? Olha esse tiro. Ele vai aparecer aqui, ó. Ele vai aparecer aqui, ó. Vem, pressiona ele. Boa! Setecentos de dano só. Fazendo quase dano nenhum. Nossa, olha o shift. Tem pulveriz... Nossa, velho. Sobrou nada do cara. O Black Prince é bom, galera. Não se confundam. É, o problema do mouse é esse aí. Tô, não parei de apertar W. Parei de apertar pra frente. O Sheridan vai passar aqui, ó. Não, ou não. Aí, vou fazer o quê? Vou perseguir um Sheridan. Vou ganhar na corrida, né? Do Sheridan, do 4005, do E5. Fazer o quê? Olha esse dano, velho. Pelo amor de Deus. Nem vi o time inimigo. Chegamos? Não. O mouse também não sobe pra 61, velho. Deixa eu ver quanto que eu tô. Vamos lá, vamos fazer as contas. 26.044 Galera, eu acho que se ganhar a próxima partida, já vai para 60%. Eu acho que se ganhar a próxima partida, vai para 60%. Tá batendo aqui 59,9865. Ah, não, não, não. É 59,989. Ah, então vai faltar mais um pouquinho, eu acho. Vamos ver. Olha o E5 aí de novo, BR. Acho que sim, acho que sim. Ele tá me ouvindo, tá vendo também a live, né? Cachorro. Ah, vai pegar a posição exata do holdown aqui. Eu vou pra B. Vamos segurar a B. Padrão do mouse.
Não tenho o que fazer. Mas eu acho que não vai ser mais uma, não, cara. Tá 59989. Mas sei lá, né? Vai que. Ah, ele não foi pra posição de roldão, não. O Yu aqui tá indo. Não, T55A. Não, T55A. Não é a sua função, é essa, velho. Olha lá, cara. Olha lá o teu tanque lá, ó. Não, não é ataque, não. Eles não tem TD. É bom, hein? Eles não tem TD. Olá, Super Compton. Ah, olha esse jogo, cara. Olha esse jogo, tá de brincadeira. Eles não têm TD? Sabe o que eu vou fazer? Eu vou rushar lá. Tô indo aí. Indo. Vou rushar. Rushinha aí. Hora de rushar, rapaziada. Deixa eu passar, deixa eu passar, deixa eu passar, deixa eu passar, deixa eu passar. Ah, deixa eu passar! Deixa eu ficar na frente, velho, senão. Ah, esquece o STI, STI tá estoque. Bora, fui. Olho no S75. Ah, o tiro pegou na frente. Oi, Isaac Soares. Mais uma batidinha? Boa. Pronto. Alguém vai ajudar, te ajudar com o Super Compton? Cara, daí eu não consigo te ajudar não, velho. Ah, ferrou. Aí ferrou. Puxa, não era pra ter rushado aí. Ah, não, foi embaixo. Volta, cara. Volta, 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 volta. Volta, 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 volta. Desce ele aí. Cuidado com o Malchin. Tô indo aí, tô indo aí, tô indo aí. Deixa eu passar. Alguém tem que capturar as bases, senão ferrou. Passar. Alguém tem que capturar as bases, senão perdemos. Bases, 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 bases. Porra, o mouse vai ter que pegar as bases. Ai, ai. Respeita teu pai, vai. Deu certo. Isso. Não! Pega a base A, velho. Velho, tem que pegar a base B, quer dizer. Base B, base B, base B. Não morre, não morre. Se tu morrer, já tá ferrado, velho. Vai subir os pontos de supremacia. Eu tenho tiro nele. Ai, depressão! Olha, primeira classe, velho. 1267. Jogou muito o cidadão aqui também, ó. Primeira classe também. Aí, 59,99 ainda. Vamos ver. Ah, vai demorar ainda. Eu tenho que ganhar mais 3 ou 4 seguidas. Ai, ai, ai. Nada, pessoal. Tô vendo. Tanque mais raro de encontrar no Tier 10.
Pô, velho. Raridade é questão de número, né? Só tu vê lá qual é o tanque menos jogado no Tier 10. Se não me engano, é aquele WZTD. Consegue ser menos jogado que os colecionadores lá. Nossa, eu que explotei o cidadão. Aí, tá vendo? Esse mapa é 5, 2 é 100 no meu time de pelotão. Cara, como é que enfrenta o Shiften? Um E5 ali de hold down. Não vai enfrentar de mouse. Vou ter que vir pra cá, velho. Não tem como. Não tem como. Aí, olha lá o E100. Mostrando o que eu acabei de falar. Captura D aí, rapaziada. Ó, galera, mato o Davis. Ah, mano. Ninguém vai focar aqui em cima. O cara tá no meio do aberto, velho. Olha esse 183, mano. Bora, Flank. Vamos que vamos. Ah, esse reload é muito lerdo, mano. Bora, galera. Cadê vocês? Nossa, parem de morrer, pelo amor de Deus. Não param de morrer, cara. Ganhar assim. Tem mapa simplesmente que não dá pra jogar de mouse, galera. Mas o dano médio deve estar uma bosta. Salve, Iago! Não, a live é do mouse, né, velho? 60% foi só uma. Foi só uma feliz coincidência. Então vamos lá, né? Continuar jogando de mouse. Não tô conseguindo me concentrar direito. Mais uma vez o um mapa de hold down.
Ah, ele tem tiro pela janela. Não foi dessa vez. É, meu querido, acho que você tá no fogo cruzado. Bora, 50B. Aí, galera. Vamos que vamos. Vamos tirar o Yo do jogo agora. Bora, vamos. Ih, desceram, olha lá, estão lá embaixo. Bora, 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 antes que esses caras subam. Boa, Rory. Vamos pro E100. Vamos pro E100 e a gente gira pra B depois dele. Olha aí, tá fazendo side muito bom, hein? Olha o E100 aí, galera. Na prática, fazendo side scrapping. Angulou demais. Pronto. Ele angulou, mas não foi suficiente porque tinha gente de tudo que é lado. E aí, T62? Penetrou, cachorro. Cuidado com 4.005 aí, velho. Bora, vamos pro WZ então. Ele tá olhando pra mim? Não. GG, Maus. GG. Apareça pro meu time, por favor. Obrigado. Ah, olha só, velho. Mirando aqui, foi, o negócio foi no chão. Boa. Ainda não acabou. Ah, no chão, velho. Ai, esse canhão, eu vou chorar, mano. Eu vou por aqui porque ele aqui ele tá de frente. Ele teria que dar ré pra fugir de mim. Valeu. Que isso, o Leopardo jogou muito, velho. 5-2-14. Tá louco. Bora. Cadê o Jojo todinho? Bora. Vamos pra direita. PK-72, ele é o quê? Pai, é um tanque, velho. Já achou que era o quê? Não é um barco, mano. O negócio é não tomar tiro aqui enquanto eu tô passando. Pegar invicto aqui. Ó, nosso Batshat é de Rocão bom. Então ele sabe jogar de Batshat. Pelo menos isso que eu tô falando, não quero tomar tiro passando. Calma. Calma que tem um S4 aqui do lado. Esse S4 aí vai ser bem problemático, tá? Tem que saber onde tá o Rory. O Rory é minha preocupação, porque. Ah, ele tá ali, obrigado. Eu sou manteiga pro Rory. Mais uma vez um mapa de hold-down. O que eu vou fazer ali com aquele Emil? Mas eu posso fazer isso com esse. Ah, não, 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 mano. Eu preciso mirar meus tiros, cara. O canhão não tá funcionando. Ah, ele penetrou. Ah, e S4 em movimento. Acerta, né? Basta de geral. Sai de trás, sai de trás.
Ah, o IS-7 tá de camper, é isso mesmo? Segura aí, ué. Vou ter que virar. Oi! Tudo bom? Ah, ele escapou, cagão, velho! Nossa, se bato! Bora partir pra cima desse S-75 aqui. Belo tiro, IS-7, mandou bem. Mas eu tô passando. Ah, ele conseguiu botar mais um ainda. Ah, o IS-7 tá atrás de mim, velho. Cadê meu suporte dali? Caraca, velho. O cara tá parado ali. Os HE, meu bom. Meu Deus, é o nosso IS-7. Olha isso, velho. Olha só, mano. Meu Deus do céu. Muita cagada, cara. Ó, esse cara sabe jogar de BetChat. Vamos assistir. Acabou. Nossa, 6 de vida. Caraca, eu fiz 3.825 de dano, nem percebi. 5.999 ainda. Pô, tô caindo a mesma galera nos times. Vou ter que abrir delay, hein, galera. Vocês estão acompanhando muito. Ah, não é possível que não é. Então, inferno jogar de Carnervo. Não joga, velho. Para de jogar com ele e começa outra linha. Tranquilo. Dessa vez eu não vou pular. Tá cheio de BR no time. No time deles, na verdade. Ih, eu acho que eu acertei aquele blind da MX. Ai, ai, ai. Quem diria?271, olha isso, mano. Tomar um tiro lá da lateral. Eu tomei.
Prende ele assim. Isso, meu garoto. Pô, pensou. Tinha que ter da ré junto com ele. Que isso? A MX acertou isso em movimento. Ah! É, se vamos realmente morrer para um Vickers. Meu Deus, o tiro que o cara acerta, velho. Aí, vocês mataram o Vickers, finalmente. Não, é 100. Tu morreu, velho. Bora, galera. Pelo amor de Deus. Viramos. Só tomara que ninguém morra, só isso. Ai, eu não aguento mais esse canhão, velho. Ai, meu amigo, não viu, não viu, meu Deus do céu. Olha esse tiro, onde foi? Ah, 59,99. Nem o mouse sobe para 61. Incrível. Fala, Nel. A atualização ela entra amanhã ou quarta? Eu vou no meio aqui, galerinha. Ó, dessa vez não tem ninguém ainda, ó, repetindo aí no time. Empolgado por 60 TP? Cara, eu não fico empolgado, não. Eu acho que rola uma corrida muito forte nos tanques. Eu não gosto dessa corrida, não. Quando todo mundo estiver olhando por 60 TP, aí eu pego o Yo. Boaça, tranquilão, pegando as maestrias. Ih, meu time todo subiu. Aí ferrou. Olha lá. Nossa, 50. Meu Deus. Ferrou. 50 anos pra subir. Os caras já estão tudo na minha lateral. Nossa, ainda estão morrendo lá em cima. Bora, rapaziada. Esse SC não tem cara de ser muito inteligente, não. Vai, ó. Galera, função do mouse, ó. Segurando a linha. Segurando a linha. Não posso descer além disso. Ah, aí não. Aí não. Um e oito de cada lado. Estão de pelotão? Ah, estão. Tá explicado. Leopard morreu.
Nossa. Tô ansioso pra minha live do 183. Pô, sacanagem. 2K de pelotão de Yo. Morreu. Nosso Badger tá sem camuflagem. Meu Deus, viu? Aí. Ó, esse T57 antigamente, galera, esse clã era bom. SRT. Vamos ver se ainda é. Vai tomar tiro do Yo. É, pelo jeito não é tanto, não. Bora, meu amigo. Aí, um. Dois. Morreu. É, não vai rolar 60% não. Esquece. Esse é um dos mapas bem lixos pro mouse, né? Nem consegui sair do spawn, basicamente. Galera, o que camuflagem é obrigatório usar, velho. Camuflagem só melhora o tanque. O cara que não usa camuflagem, ele simplesmente não sabe jogar. Nossa, 480. Dá um terror isso aqui. Deixa eu ver como é que tá os stats. Tem até medo de olhar. Ah, até que não tá ruim não, velho. 2.383 de dano médio, 71% de WR. Vamos lá. É 5 e 1 em U. Eles têm o 268 e a Jagona. Toda vez que eu pulo aqui de mouse, tem dado errado! Nossa, eu acertei esse tiro. Rapaziada, ninguém vai capturar a Ana. Onde é a Jagona? Olha o Leopard, galera. Como não jogar de Leopard, aprendam. Isso, meu garoto, tá lá, ó. Nossa, ele saiu sem tomar tiro ainda, é sério? Vai tomar 2 HEs agora, ó. Boa. Meu Deus. Nossa. Olha lá, morreu. Temos um suicida. Nossa, o S5 dele está de camper. Agora sim, a gente tem o T57. Ali é um bom ponto de T57. Duvido tu acertar meu ponto fraco daí. Bora, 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 Jagona. Boa, rapaziada. Agora é minha vez de rushar aqui por baixo. Deixa eu passar primeiro, tu tá sem vida, bicho. 140 tá morto, acho que não tem ninguém aqui na esquerda, né? Então já vai angulando pra cá, ó. Oi, Jagona. Ai, meu Deus do céu. Esse canhão.
Bora, galera. Mata essa jaguana. Ai, meu Deus, esse canhão, velho. Alguém mata esse S5? Ele não vai ter visão minha, não. Ah, a Jaguana tá de lado com o cara, pô. Tá de brincadeira. Aê, acertou um, velho. É que enfim. Hack. Ah, ele penetrou, cara. Que time bosta, cara. É, não chega a 60% hoje não, galera. Bom, são 1h44 de live. Mais 15 minutinhos, ou seja, dá umas 3 partidas aí. Velho. Meu Deus. Já chega, né? Só falta o FV deles aparecer aí. Não, aparece o VK. Ah, o FV deles aí agora. Vai, galera. Faz a festa aí, pelo amor de Deus. Aí, no topo da montanha. Ele não sabe usar a depressão do tanque. Olha lá. Oh. Vou traquear, vocês fazem alguma coisa. Isso. Ei, suporte! Parabéns, time! Vem, VK. Boa. Três médios estão lá. 183 deve estar lá. 2 e 100 de auxílio. 183 deve estar lá no cantão ou lá naquele arbusto de lá. Cachorro, ele tá ali, ó. Cara, tá difícil dar um bounce de 183, hein? É BR lá. Cachorro. Ah, entrega pro RNG. Bom, meu time não vai andar. Daí complica a situação, né? Esses tiros eu tô tentando acertar o impossível, galera. Então não tem problema errar. Aí ele subiu, já recarreguei de novo. Ó, 183 atirou. Vou rushar. Olha ele aí. Bora. Ah, esse tiro, por exemplo. Tá de brincadeira, velho. Ih, tem horror ali ainda. R$ 783. Bora, galera. Vem.
Bora, galera. Vem, vem que vem. É esse que foi mais difícil, penetrou. Dois e oitocentos de auxílio, hein? E ele jogou bem. Vou dar um salvezinho pra ele aqui. Chegou tarde? Chegou tarde, bicho. 1h50 já de live. Olha o Iago aí. Salve, meu garoto. Sei que você tá assistindo. Come o doce de leite. Salve. Tá na live. Tô ciente. Bora, vem comigo. Ó, de pesado, ele só tem o AMX, que já provou não ser um bom jogador em outras partidas. BR, inclusive. Tem o E100 e o IS7. Ô, louco. Tá nervoso? T62A tá vindo. Coitado, ele não sabe que vai encontrar um mouse e um E100. Olha lá. Tô indo pegar o canto lá. Aí sim, acertando. Olha o IS-7 errando o time. Grilli e Jagona. Vai dar ré então. Capturar a base e continuar rushando. É um MX de camper, velho. Falei que ele não era um bom jogador. Você morreu, Sheridan? Como? Agora sim. Agora sim estamos falando de um canhão, Mauserá. Isso aí. Mausralha. A MX é um tanque com boa penetração, então se ele não for completamente bobo, ele consegue me penetrar. E eu tenho HE. Ah, mano, só foi elogiar. Não pode elogiar o tanque. Toma auxílio. Nossa, esse aí penetrou. Ô, louco! A Jagona aqui. Pular. Vamos pular angulando? Ah, não, fiquei preso. Ah, caramba. Pronto, escapei. Temos duas bases. Não tem mais por que eu rushar. Ai, velho, não foi onde eu mirei. Nossa, o cara aponta o canhão pra mim e acerta. Pelo amor de Deus, cara. Não vou mais botar a cara, senão a gente perde ponto de graça aí no Supremacia. É, ele vai vir buscar. Isso, cara! Olha isso, cara! Ganhamos. Mano, aquele é 100 ali, pelo amor de Deus.
2.875. É live do mouse, galera. Fala, Bruno, tem um vídeo aí de guia de TD, tá? Vai te ajudar bastante. Sobre TD, cara, tu vai curtir o grille. Já que tu jogou com artilharia. Eu não manjo nada de Watch PC, tá, galera? Fique claro. Nunca joguei. Nem pretendo jogar. Vamos lá, vou spotar aqui a B, né? Exatamente isso que eu tô falando. Ah, não erra, velho, não erra. Isso. Ô, louco, o grilho passou. Ah, aquele grilho ali vai ser um problema, velho. De novo. Parece o replay daquela partida anterior. Mano, só quebrou a esteira. Ele grita. Ah, velho. Vou empurrar esses caras aqui. Agora penetra, né? Agora. Perdemos dois médios. Boa, galera. Pô, esses caras estão me penetrando igual água, cara. O que está acontecendo? Vou matar o Grilli? Pelo amor de Deus, matem o Grilli. Aí não, velho. PR. Caraca, cara, cadê meu time, cara? Que isso? Bando de retardado, cara. Pelo amor de Deus. Tomei 14 tiros. Tomei 14 tiros. Bora, galera, presta atenção na live, senão vocês daqui a pouco vão mandar
comentário lá em vídeo perguntando como é que joga de mouse, hein? Vamos lá. BetChat, STB. Isso é um problema. A gente tem. Ah, olha esse equilíbrio, Wargaming. Olha só, um T92 contra um BetChat e um STB. É de sacanagem. Como é que ganha C? Não ganha C. Simplesmente a C já tá perdida. Eu já tô indo pra A. Delayed, sorry. A única chance de a gente ganhar isso aqui é rushando a A ou os médios dele serem completamente animais. Ah, eu achei que não tinha aquele contêiner ali. Nossa, o BetChat pelo jeito é completamente animal. Assim não, MX. Assim não, MX. Assim não. Esse cara tá me acertando, não sei. Aê, sem boa, garoto. Vamos empurrar nesse U aqui agora. Tô morrendo atrás, velho. É isso mesmo? Fica aí, essa aí. Tem que limpar, senão ferrou. Ei, isso. Tiro que o cara penetra. Bora, Sen! Se mexe, velho. Toma uns tirinhos aí. IS-7 aqui tá com o canhão do GFB 215B. Ah, tem gente atrás. Como falei, completamente desequilibrada a partida. Esse S7 não deu um bounce até agora. Aí, só foi falar. Quebrei a torre dele. Meu Deus, morreu geral. Ganha como? Ganha como? GG aonde, cara? É. Não vai ser essa live, galera. Vamos ver como é que coisa de Tati? Foi pouco dano médio. Mas o WR até que foi ok.
Fizemos 2.552 de dano médio, mais 65,4% de WR. Não foi suficiente para me levar para 60%. Bom, tamo junto, galera. Grande abraço a todos e até o próximo vídeo. Fui!